último episódio de Pokémon X, encontramos um membro da Team Fire de novo. E ele foi embora por esse caminho. Quando fomos segui-lo, cadê o cara? Fez mágica! Jogo ruim! Quando tentamos seguir o nosso caminho, eis que mais uma interrupção acontece. Mas é a líder de ginásio da próxima cidade. Ela nos desafiou. Tivemos que dar uma surra no Lucario, coitado. Quando finalmente fomos liberados, mais interrupção. É o professor. Que a gente tentou traduzir todo errado, porque não sabemos falar espanhol. E depois de um rolê doido, pegamos um TM que não tem nada a ver. E na caverna agora poderemos seguir nossa jornada Pokémon. Opa galera, sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um episódio de Pokémon X no canal Ronildo Play. No último episódio, galera, a gente entrou nesta caverna. A caverna. Qual é essa caverna, pá? Caverna do Reflexo, né? Exatamente. Então a gente vai continuar essa caverna aqui pra ver. Opa! Ei, mas que meleca! Fica dando olé, sou olezenta! Vamos já começar aqui nossa batalha com a lutadora Diana. Pode ver. A lutadora Diana, nossa primeira concorrente aqui nessa caverna, Reflexo. E a gente vai atravessar ela pra ver se a gente chega na próxima cidade, né? Cara, como a gente pôde ver na luta anterior, o nosso Fred não tem, né? Não tem um ataque muito efetivo contra esses Pokémon do tipo lutador, né? Então vamos colocar logo a nossa Fênix aqui. Opa! Ai! Ela resistiu bem. Ela não tem fraqueza contra esse tipo de golpe. E vamos dar um ataque picotea! Muito eficaz. Eita! Ai, agora esse foi mais forte, velho. Será que esse golpe vai aumentando a potência conforme passa conforme passa o turno? Caramba, tá sendo mais forte, né? Cada vez passa um turno, ele dá-lhe mais força. Mas foi derrotado. O resto da equipe também ganha XP e vai mandar um Hawlucha! Hawlucha! Certo, Flash? Eu escolho você! Hawlucha, pode mandar o Hawlucha. Hawlucha é do tipo lutador e voador também. Então ele tem que tomar X2. Eita pau! Que pancada, velho. Mas se o nosso vai tirar também. Não tirou quase nada, velho. Olha isso. Agora ferrou. Agora. Cara. Agora que foi, né? Vamos aqui recuperar o HP do nosso Fênix. Se ele derrotar o nosso Flash, depois a gente usa o Revive nele. Vamos colocar agora o Fênix para acabar com você, Hawlucha! Hawlucha! Certo, Picotea! Ego, ele ataca primeiro? Ego, mas que Hawlucha ladrão, velho! Olha isso! Ah, agora tu me aborreceu! Hawlucha ruim! Certo, vamos dar um Hydro Pulse! Ego, mas ele só ataca primeiro, velho! Era pra não ter paralisado esse Hawlucha, velho. Moença! Que Hawlucha chato! Toma mais uma! Hydro Pulse! Se bate, se bate! Isso, garoto! Acho que isso, garoto, né? Toma! Hawlucha derrotado! Se mete com a água, água zangada! Alter Pulse, água zangada! Pernalonga tá upando também! Bambaram, bambaram. É, que lutadora mais enjoada com esse Hawlucha, né, velho? Deixa aqui ressuscitar o nosso Pokémon que está do outro lado. Opa, tem uma Pokébola ali em cima. Vamos pegar. Não é por aqui. E como eu subo aqui, velho? Lá pro outro lado. Seu maluco! Mas tu é cego ou tu é surdo? Você pegou uma pedra Luna.
Legal. Legal, legal, é uau. E pra falar pra vocês que, eu não sei se vocês repararam, mas quando eu fui colocar o meu nome lá no treinador, eu acabei colocando um I maiúsculo, né? E ficou tipo dois L's, né? Em vez de ficar um I minúsculo, para parecer um I ali, tá tipo dois L, mas é um I maiúsculo e um L minúsculo. Então é Ronildo com I maiúsculo, né? É, coisas de... Olha, ele me olhou pelo espelho. Coisas de marmotagem de Ronildo. Ronildo marmota! Mas já mandou o Dudu! Droga, a gente vai que ter que substituir o Fred, que o Fred pega, tem fraqueza contra Pokémon do tipo voador. E vamos colocar o Flash! Flash, vai! Cabe com esse Dudu! Dudu! É o Dudu ainda, não é o Dudu. Eita pau! Que isso? Ah, ele vai atacar de novo com esse golpe chatão. Vamos lá! Ataque! Bola elétrica! Aê, garoto! Muito bem, Flash! Você foi rápido! Flash, nível 28! Beleza, o resto da equipe também ganhou XP e o Arthur Pose foi para o nível 30! Ela vai mandar o Riolupilitle. Que? Sei lá que Pokémon é esse. Vamos continuar com o nosso Flash aqui na frente. Ah! É aquele Pokémon! O Harry Potter! É o Harry Potter que veio pra cá, né? Vamos paralisar ele. Bam, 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 bam. Depois a gente substitui. Que é isso, velho? Que é isso, velho? Vamos colocar aqui o nosso Exterminador. Aí com o Exterminador aí na área, ele não vai poder usar nenhum golpe do tipo elétrico, né? Usou o Vento Cortégua. Calou a minha boca. Caramba, olha só como ele é... Viu só? Vocês viram como ele é forte? Não quiseram escolher, né? Tá vendo aí, ó. Vou colocar aqui um Supernalonga, apesar dele estar num nível bem mais baixo, né? Vamos aqui só diminuir aqui a precisão dele. Ó, já errou. Agora... Ah, não, né? Que estranho. Esse golpe é muito estranho, velho. Deixa eu ver aqui uma coisa, velho. Não sei se eu tenho mais... Não, mas vamos atacar ele. Já que tirou bastante dele, vamos atacar. Eu acho que ele se prepara para atacar. Depois, quando ele vai atacar... Ah, errou. Depois, quando ele vai atacar, ele ataca, velho. E ataca com força. Por isso que ele conseguiu derrotar o nosso Exterminador de primeiro. Mas deixa ele evoluir pro Kokorok pra vocês verem. Vocês vão ver, ele ainda tá um bebê ainda. Coitado. Ele demora muito pra evoluir, né, galera? Cara, agora vai mandar um Pokémon do tipo fada, velho. Eu preciso de um Pokémon de aço urgentemente na minha equipe. Urgente. Coloca aí no comentário onde é que eu consigo um Pokémon do tipo aço aqui. Coloca aí pra mim no comentário. Eu vou lá buscar. Se eu já tiver passado, eu volto e pego. E dou uma treinada nele também, né? Porque eu não vou trazer ele pra cá fraco. Vamos diminuir a precisão desse... Grampo! Não vai ser fácil a luta com ele, cara. Ó, já começou a errar. Beleza. Se eu não me engano, é o tipo aço e o tipo veneno, né? Que é super eficaz contra Pokémon do tipo fada, né? Então, ou a gente captura um Pokémon venenoso, ou a gente captura um Pokémon do tipo aço, né? Um dos dois. Eu não sei qual outro tipo que é super eficaz contra Pokémon do tipo fada, mas eu sei que esses dois são eficazes. Beleza, vamos tentar aqui derrubar ele, ou diminuir quanto for o HP dele e a precisão também. Exatamente, para quando a gente colocar um Pokémon para derrotar ele, não sofrer tanto, né? Isso, vai diminuindo mesmo a precisão desse bicho. Só tenho mais um golpe. Aí erra. Errou! Beleza, a gente vai aqui logo colocar o Fred. Se ele tomar um golpe dele, não vai... Acredito que não vai tirar todo o HP do nosso Fred. Até porque ele tá bem forte. Errou! Vai lá, isso.
Bradon Bichon. Aê, Grampo derrotado. Que batalha longa, hein? Batalha foi longa da vida. É, você foi dura na queda, hein? Foi osso duro de roer. Olha lá, tu viu? Nossa Fênix já batendo ali, vamos velho. Vamos subir aqui primeiro. Não sei se é pra cá que a gente tem que ir. Ah, ainda não é pra cá. Então a gente vai ter que descer aqui, né, galera? Aqui já tem uma treinadora. Não olhe pra lá, olhe pra cá. Opa! Ah, fala sério que eu gastei os meus itens lá atrás. Agora que tu vem curar meus pokémons. Que é isso, meu? Oh, qual é? Vocês estão de brincadeira. Exatamente, estão de brincadeira. Mas só tem um pokémon, vamos ver quem... Ah, Nidorina! Nidorina! Beleza, vai usar a Nidorina. Eu acho... Não, a gente não consegue vencer porque o nosso pokémon tem fraqueza, mas vamos tentar vencer mesmo assim. Aí, o rolo compressor! Esse ataque não é muito eficaz, mas ele vai aumentando conforme o turno vai passando, né? E vai ficando cada vez mais forte. Então, vamos lá. Aí, já ficou mais forte. Dá mais uma patada dupla e a gente derrota nela nessa próxima. Vai. Rolo compressor. Golpe final. Nidorina derrotado. E nenhuma das vezes ele ficou envenenado. Que, pra quem não sabe... Esse Pokémon Nidorina e Nidorino, ele tem a habilidade de envenenar quando você dá um ataque físico nele. Beleza, vamos ver o que tem aqui pra trás, né? Opa! Olha o carinha, o Super R! Blá, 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 blá. Olha! Legal! Eu acho que esse aqui, galera, aquele TM, ou HM, né? É TM. É... que... Deixa eu ver aqui. Eu acho que ele faz com que clareie, né? Ele é aquele... Quando você entra numa caverna escura. Olha, cinturão negro. Aí ele clareia tudo, né? Beleza, ele ilumina todo o lugar. Vamos tentar subir aqui, galera. Eu acho que não dá pra subir, né? Nem com a bicicleta a gente sobe. Então vamos sair por aqui mesmo. Acho que a nossa saída é por aí. Depois a gente consegue acessar a esse outro lugar. Eu acho que é tipo uma junção de um lugar para o outro. Que nem aquela caverna lá atrás que a gente liberou. É, aquelas... a gente liberou aquelas pedras, né? E a gente conseguiu passar de uma cidade para outra rapidamente. Eu acho que a mesma coisa se faz aqui, né? Isso aqui liga uma cidade na outra. Beleza, vamos continuar aqui a nossa exploração nessa caverna do reflexo. Pra ver se a gente chega na cidade pra enfrentar o ginásio Pokémon. Égua, esse represário aí, galera, ele já é forte por si, né? E ele é mais forte ainda quando você derrota um Pokémon dele. Aí depois ele vem, tipo, vingar, né? O seu companheiro e se torna um ataque bem forte. Aí, beleza, se ele dá mais um desse, a gente, ele vai derrotar o nosso Fred. Então a gente vai dar uma super poção para o Fred. Dando uma super poção para o Fred consegue segurar até 2 golpes dele, né? Desse represália aí. E, consequentemente, consegue derrotar esse bicho chato. Só dá-lhe represália. Mas tu é lutador ou tu é o quê, rapaz? Represália é um ataque do tipo normal, né? Beleza, conseguimos derrotá-lo. E a Fênix foi para o nível 31 e quer aprender um dom natural. Não, não vai aprender. Beleza. Bambaram, bambaram. Aí, garoto. Vamos continuar. Tem mais um aqui que me vê pelo espelho. Mas seu brechão, deixa eu te dar um olé, velho. Velho, é a médium, né? Ela vai mandar pokémons do tipo psíquico, com certeza. Então a gente vai usar o mordida pra acabar com ele. Mordida! Nhoc, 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 nhoc. Não, nhoc, nhoc só é depois que é o triturar, né? Por enquanto, se é o mordida, é o nhoc, nhoc. Toma um nhoc, nhoc. Nhoc, nhoc. E foi derrotado?
É uma campainha, né? É uma campainhazinha muito da hora. Eu acho que ela não tem evolução, né? É, Golett, deixa eu lembrar que Pokémon é esse. Não vou lembrar. Não vou conseguir lembrar. Deixa eu colocar o Water Pose logo na área. Ah tá, é aquele Pokémon que eu queria usar, né? Tipo Fantasma e Ground. Mas só que eu não usei ele por causa do nosso Exterminador. Quero muito usar o Exterminador na minha equipe, então... Quem sabe no pós-game a gente possa usar ele. Quem sabe não, a gente vai usar ele no pós-game. Vai usar ele, eu vou deixar ele na forma... nessa forma inicial dele, porque eu quero que ele evolua em vídeo, né? Vou treinar ele pra vocês no pós-game, pra gente ter uma... Pelo menos algumas mudanças, né? Uns três pokémons mudar três pokémons, ou até mesmo dois, né? Não quero mudar muito a minha equipe. Talvez a gente faça duas mudanças, no máximo três mudanças em pós-game. Beleza, vamos derrotar aqui esse Nidorino da mesma forma que a gente derrotou a Nidorina. Quer dizer, se ele dá tempo, né? Se ele não derrotar... Se ele não derrotar o nosso Fred. Eu fiquei com medo, cara, que deu essa travada que eu pensei que ia dar bug no jogo. Mas ainda bem que não aconteceu nada. Ah, mas que meleca, ele derrotou o nosso Fred. Vamos colocar aqui... Vamos colocar o Exterminador. Exterminador na área! Extermine! Extermine, Exterminador, que eu não tá exterminando nada até agora. Ah, desculpa, chefe, eu vou melhorar. Só espero. Ah, errou! Mais um bobão de lama! E foi derrotado, Nidorino. Exterminador nível 27. Falta só dois níveis para ele evoluir. Se tornar um Krokorok. Olha aqui, quer aprender raio? Flash! Foi para o nível 29, quer aprender raio? Vai aprender! Banana. E aprendeu raio. Alter Pose nível 31. Vencemos o turista. Bambaram, bambaram. Beleza, vamos continuar aqui pra ver se a gente acha... Ah, olha eles olhando ali, velho. Qual é, meu? Deixa eu passar. Égua. Ah, o nosso Alter Pose, né? Ele... Alter Pose já. O nosso Fred tá batido, coitado. Deixa eu aqui recuperar ele. E temos batalha em dupla aqui. Vamos lá, vamos batalhar. Oh, caramba! Que é isso, velho? Égua! duas abelhas, mas com coisas diferentes, né? Vamos derrotar essa aqui com o raio. E vamos mandar o Alter Pulse... O pulso de água na outra lá. Na outra abelha mais adulta. Essa aqui é a filhote. Coitada. Foi derrotada. Eu acho que essa aí é a evolução do outro, né? Caramba, ela é bem mais forte. Joia de luz! Um ataque do tipo rocha, esse ataque é. Vamos derrotar a abelha mais grande agora. Já era pra ti, abelha! Abelha rainha! Ó, sobrou bem pouco, que é exatamente o pulso de água vai tirar. Vesping, foi derrotada. Deu bastante XP. O resto da equipe também ganhou. Perna longa foi para o nível 25. Bambaram, bambaram, bambaram. Muito bom. Vamos continuar aqui. E tem mais um treinadorzinho aqui. Isso é vitória. Combate, altura, para a alegria dos pokémons. O que que tu falou, cara? Dá pra te falar em português? Mas não dá, velho. Não tem como. O cara lê rápido assim, ele não dá mais eu, né? Que sou marmota pra ler. Aí fica complicado, cara. Cara, sabe como é, né? Não sei como é. Dá muitas desculpas. Calado, tu fala muito. Eita, deu uma mordida, nhaque nhaque. Pera aí. Certo, perna longa, mostra pra ele. Ah, que coisa, eu tenho que fazer tudo. Calado, tá aqui pra isso. E o monstro chegou. Mais uma mordida, nhaque nhaque nhaque. Ah, tu vai me pagar. Tu vai me pagar. Patada dupla. Toma essa. Mais essa. E tu vai levar mais outra. Pera aí.
Ah, não, velho. Não faz isso, cara. Isso é roubalheira. Olha isso, meu. Que roubalheira. Aí, acerta. Acerta, Pernalonga. Pernalonga, derrotado? Pernalonga, ruim. Não é mais monstro. O monstro não chegou. Fênix, vai. Mostra pra ele como é que se faz. Sim, senhor. Ataque de Pikachu. Errou. Esse bicho é muito ladrão. Como é que ele pode dar esse ataque aí de uma vez e o cara fica errando? Agora não errou. Absol, derrotado. É, até que enfim, velho. Tava na hora, né? E vai mandar o Pinsir. Continue aí. Bam, bam, bam. Vamos dar mais um Pikachu. Beleza, foi crítico. O que, que ele vai fazer? Vingança, não. Não, não é vingança. Vamos lá. Agora sim, Pinsir derrotado. Beleza, Fênix nível 32. Bananana. Flash nível 30. Beleza, vencemos o carinha aí. E vamos continuar aqui a nossa aventura. Aqui tem uma Pokébola. Tem uma passagem pra ali, eu não sei pra onde vai, né? Então, eu não... Deixa eu ver, só ver o que tem pra cá. Tá, pra cá tem outra passagem. Um Pokémon nos atacou. Batalhar. Pra cá tem outra passagem. Isso aqui é grande, hein? Essa caverna é grande. Ah! Não! Eu caí aqui de novo, seu maluco! É, pelo menos eu curo os meus Pokémon, né? Não só não lembro onde era. Ah, tá, pra cá. Vamos curar o nosso Pokémon bem rapidinho. Beleza, galera, voltamos aqui. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, tem a saída, né? Ai, que saída. Essa saída é uma saída, meu. Deixa eu ver o que tem aqui também. Quero ver explorar toda essa caverna. Tá, pra cá tem um... Ah, eu desço ali? Desço ou não desço, cara? Não desço, né? Cara, mas isso aqui é um labirinto, velho. Um labirinto. Não, não é bem um labirinto, mas tem muita coisa aqui, velho. Isso aqui é extenso. Vamos lá. Continuar a aventura. Pra cá tem o que, velho? Deve ter alguma coisa, não é possível. Tem nada, né? Tem nada. Opa! Aqui, velho. Olha só, eu vi pelo espelho, velho. Olha, um TM. Giro bola. Vou girar a bola. Giro bola. Opa, mais um repelente, com certeza. Não quero encontrar Pokémon selvagem. Tem mais alguma coisa pra cá. E pra cá tem o quê? O que, que é isso? Cara, aqui vai ter algo bom. Com certeza vai ter... É, com mais um, velho. Que velho. Não é um velho esse velho. Para de aparecer. Morcego com cara de cachorrinho. Sai fora. Beleza, galera? Já exploramos tudo que tinha que explorar lá. E agora vamos pra cá. Agora esse carinha aqui, a gente batalha com ele só pra empurrar essa pedra pra não ter que fazer todo o caminho de volta. Aliás, pra ligar uma cidade com a outra de forma bem rápida, né? É, o que eu falei pra vocês? O que eu falei? Fala isso, não tava certo agora. Pode falar. Beleza, vamos dar um braço, um Brichon. E Sandion derrotado, porque é super eficaz. Mas é eficaz. Beleza, e vai mandar mais um. Eu acho, não sei. Ah, tá, é aquele do tipo rocha e inseto, né? A gente consegue não consegue derrotar de primeira, porque ele é tem resistência por ser do tipo inseto, né? Esses ataques do tipo grama. Mas foi derrotado. Não adiantou resistir. Que mó chato que só resiste, meu. Olha só que quer aprender a triturar. O nosso exterminador tá crescendo. Ele tá crescendo, cara. É isso aí, exterminador. Tem que evoluir mesmo, meu. E foi para o nível 28, não foi? Então falta um nível só para ele evoluir. Olha aí o Pernalonga, né? Mas não é o nosso, é o dele. Vamos derrotá-lo. Que ele tem fraqueza contra ataque do tipo folha. Exatamente, foi derrotado. Não é mais monstro. Não, não é.
E o Fred foi para o nível 35, que é aprender o Bombardier-Man. Vamos ver que tipo de ataque é esse. Um ataque do tipo planta também. Um ataque muito bom. Vamos colocar aqui no lugar desse. Ótimo ataque. Valeu por aprender esse ataque na hora certa, meu. Alter Pulse nível 32. Quer aprender o cauda... Água... Cauda, né? Cauda de água. Beleza, tem 90 de potência e 90 de acerto. Vamos colocar no lugar do ataque de borbulha. Alter Pose aprendeu um ataque legal. Bambaram, bambaram, bambaram. Beleza, agora vamos empurrar aqui esta pedra pra lá, pra gente ter fácil acesso. Vamos lá, força! Força na peruca! Tem mais um aqui pra gente batalhar. Aqui é uma pesquisadora, né? Investigações dos espelhos, blá blá blá. Forma original do blá blá blá. O quê? É isso aí. E saímos finalmente da caverna espelhada. E chegamos na cidade de Witran. Exatamente a cidade que a gente precisava chegar pra enfrentar o ginásio do Pokémon. Cadê o ginásio? Cadê o ginásio? Eita, eu já entrei aqui no centro Pokémon sem querer querendo, mas beleza. Recuperar nossa equipe. E muito obrigado, galera, por assistir a mais um episódio aqui de Pokémon X no canal Ronho do Play. No próximo episódio, a gente vai explorar a cidade, olhar um pouquinho o que tem nessa cidade, né? Vamos pegar aqui logo o nosso Asa Delta. E muito obrigado, um abraço. Espero muito, mas muito mesmo de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente se vê no próximo vídeo de Pokémon X. E visite o canal aí, o canal... Não, visite aí o nosso grupo do WhatsApp, que é um grupo muito bacana, gente muito legais, o Edo Hunter Play está lá, o The Pet, muitos games muito da hora que você vai poder ter acesso lá, né, aos vídeos deles que eles colocam lá, porque o YouTube não tá fazendo isso, não tá te notificando, para você não perder nem o vídeo do canal e nem dos outros que você também assiste. É só você entrar lá que estamos todos juntos lá, beleza? Um abraço, galera, espero vocês lá. Também tem o grupo que eu criei no Discord. Por enquanto ainda não tem, né? Só tá eu lá. Mas eu espero vocês, que vocês também que gostam de Discord, querem gravar uma gameplay junto comigo, é só me chamar lá que a gente grava junto, sim, com certeza. Valeu, até a próxima. E fui, família Play!